braço aqui por trás, naqueles músculos que normalmente aqui, não trabalham. E aqui? Aí de vez em quando, mas agora não mudou. Aqui é que é, não é? Agora está a mandar para a parte de dentro. Este bike não avariza, para não. E tem aqui uma... aquela... Depois Lousã, depois aeródromo, está bem? Ok.